Fala, puta. Linda, bem, não foi um Fusca, mas é carro, né? É considerado, roda. É meio de condução, né? Esse é o certificado básico de fotografia. Tô bem. Comecei a cantar na rua, super moça, seu amigo, vai, savana do perigo. Eu olhava pra minha amiga, o cabelo, as orelhas dela assim, lembra da namoradinha do Super Mouse? Observação, hoje eu tô num estado de energia tão bom, tão legal. Se eu for tocar nesse assunto, não vai ser bom pra mim. Pode ser, mas eu sofri várias vezes abuso sexual, tá? De conhecidos, de familiares. Minha mãe, pra mim, ela representa força, tá? De tudo que ela passou na vida dela, ela levantou. Tá voltando.